Ô, Zezinha! Pra quem não sabe, o nome se acabou, bicho. Né, Zezinha? Aquele abraço pra vocês, nosso muito obrigado pela parceria, estamos em todas. É os caras que apoiam a gente aí, que dão valor no músico curitibano. Sunchamos! As pessoas dão aqui, hein? Exatamente. As pessoas dão aqui. Sunchamos tá junto com o Silvio de Santa Cruz. Eu tô nossa turma, né? Olha só, mais uma música aí que a galera já tá conhecendo, graças ao nosso bom Deus. Patricinha Pancadão tá vindo aí pra arrebentar as estruturas. Ô, William, simbora no Pancadão? Simbora, desse jeito assim, ó. Fui tentar me distrair.